Salve pessoal da Chacrinha, tudo bem com vocês? E no vídeo de hoje eu mostro para vocês o início de um projeto de uma lareira de chão. Como vocês podem ver, eu usei um pneu como molde, acabei colocando aí a primeira camadinha de tijolo, usei tijolos 9 furos, eu ergui 3 fiadinhas e agora no vídeo estou mostrando para vocês que ficaram alguns vãos. E a gente tem que acabar jogando, né, cimento nesses vãos aí para dar um acabamento top. E agora como que ficou a nossa lareira? Lembrando que eu não finalizei ainda, fiz só a parte de fora e a parte superior aí eu tenho que esperar o cimento dar uma secadinha para a gente tá podendo finalizar 100%, beleza? E depois tem a parte de dentro também. Bom pessoal, olhem lá no canal, é um vídeo bacana, muito legal para a gente assar um marshmallow e futuramente aí colocar até quem sabe uma costelinha para a gente passar um bom final de semana, beleza? Valeu, fiquei com Deus!